amigos da equipe Brasas Vivas, quero saudar todos os rapazes do Senhor Jesus. E aqui, ó, ouvindo aqui a irmã Maria Moura, amor sem igual. Tivemos o privilégio de estar com ela, a equipe Brasas Vivas, lá na quinta-feira, tarde da bênção, alguns dias atrás, ali no bairro Luizotti, rua Matheus Vaz, né? A irmã Cida Teixeira, que faz parte desse grupo aqui. Então eu quero dar um bom dia para todos vocês, né? Dizer que é uma honra a gente estar sempre convivendo com vocês, com os nossos apoiadores, com os nossos colaboradores, com os nossos amigos também, né? Que ajudam no louvor. Mandar uma saudação para vocês, viu? Em nome de Jesus. E para a irmã Maria Moura, pedir a irmã Cida para encaminhar esse vídeo para ela, viu?